Straight to the point. Em mesra que era segundo, si of nome que escuchas. Remco. Mi no que te contesto, ma bampe siguiente co. Ei, contame cubo, como ele pondrá um prego? Não, me sabe, sabe. Contava cubo. Turco tá queira com ele, vai ter futebol, tem essa cara. Claro, não. Me sei na nossa de lugar novo aqui. Sim, perdão, não tem estúdio novo, mas ele, um aplauso pro estúdio. Isso é Lucha. Mientras tanto, nós temos um plano. Como nós que chega? Onde nós que chega? Que cota nós dul? Que cota nós cos? Bora lá, não é? Que qualificação aí, né, meu irmão? Ah, vai, quando indo, não é isso, acaba. Que onde é o... Indonésia, dois, chega de fogueio. Bruno, meu pai, quando indonésia, me mandaram, brabo! Olha que passa isso, velho. Reflexionar que era de um prédio de boys. Puxa, me dá contra a boca, dá pra sair pra boca.